I think I'm losing my mind. I'm losing my mind. Peraí que vamos jogar. Calma aí. Cuidei daquele. Nossa. Eu tô no meu caixa. Eu me esqueço. Ô, cadê você? Vamos aqui pra direita. Eu não, esse aqui é mais. Preocupa com o pai aqui não, tô matando. Se ele parar de matar, eu vou atrás. Ah, mataram com o carro. Como assim? Calma aí, espera por mim. Vai, vambora, vambora. Mentira! Foi eu? Tinha três caras no meu lado. É tu ali? Ah, porra, tô. Nossa, what the fuck? Mano, não consegui matar o cara, joguei uma bomba. Ah, tem um cara lá na frente, tá? Lá na barra da frente, vai, vai. Ah, vai. Nossa, velho, que lá na puta que pariu. Nossa, velho! Nossa! Tu morreu já? Não, eu dou aqui do seu lado. Mano, eu tô vendo com essa bazuca aí. Ah, mano, você tá na cabeça dele. Nem fudendo. Tem umas armas aqui de perto, é muito apelona, né, velho? Tipo um bazuca. Não! Acabou! A gente tá RPB, dispersar! E ganhamos!